E aí, rapaziada, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Pessoal, eu vou trazer um vídeo para vocês aqui, ó, de raridade, tá? De carros raros. Isso é para quem gosta, tá, pessoal? Colecionador, cara das antigas, até molecada mesmo que gosta de ver a história dos carros, né? É, vendido aí nos tempos antigos aí. Tá bom? Então, muita raridade nesse vídeo. Beleza? Eu espero que goste. Esse leilão de raridade vai acontecer no milaleilões.com.br, tá, pessoal? O primeiro aí, pessoal, é uma Motocasa Kombi, duas portas. O ano é 80, vamos lá, 1979, modelo 1980. Olha como que tá bem conservado, né, essa perua casa. É um home, né, pessoal? Olha aí, isso vai acontecer no milaleilões.com.br. cara, eu não poderia deixar, né, passar essas raridades, né, sem registrar aqui no canal para os meus seguidores. Aí, ó, raridade, corri para fazer. Olha como é por dentro dele, mano. Muito top. Gostei. Gostei de verdade. Muito top, né? Olha só. Espaçoso pra caramba, gente. Olha, dá pra trocar uma ideia. Que bacana. Ó, maleiro, mano. Rapaz, olha que bacana, cara. Chuveiro. Chuveiro, pessoal. Chuveiro, pia. Caramba, mano. Olha só que bacana, cara. Isso aí vai acontecer no milaleilões.com.br, tá ok? Olha, bacana demais. Fogão. É o leilão no dia 22, terça-feira. Terça-feira, então não perca, dia 22 aí, pra vocês, pessoal, participar, beleza? Esse próximo aí, pessoal, já é um Ford Galaxie Landau, nome até difícil de falar, tá? Mas vocês que conhecem aí da antiga, vocês devem estar falando o nome certinho. Me perdoe aí pela gafe. Mas olha o que interessa, né? O estado de conservação desse veículo. É muito top, né, pessoal? Ver a raridade aqui no leilão. Vai ser leiloado amanhã, tá, gente? Amanhã, dia 22/11/2022. Aproveite. Aí, a Fordzão aí. Landau. Esse é o Landau 1982. Ano e modelo. Caramba, cara. Que bacana, mano. Ele pode ser seu, pessoal. Vai ser leiloado amanhã. Amanhã, dia 22/11/2022. Bacana demais, gente. Caraca, conforto, hein? Pra quem quer ter na garagem, a chance é agora, gente. Vai lá, vai no presencial e dê seu lance. Olha que bonito, cara. Bonito. Então, você pode encontrar esses carros aí no www.milaleilões.com.br. Agora, fala a verdade, você já viu um Chevrolet desse? Esse aí é um caminhão Chevrolet 1946, gente. 1946. Isso aí não é para qualquer um, não, gente. Isso aí tem que ter bala na agulha, ter vontade de, né, ter esse carro na garagem, esse caminhão na garagem. Né? Caraca, velho, é relíquia, né? Raridade, né, gente? Isso aí não é pra você botar pra trabalhar, isso aí é pra você ter, pra você dar uma
para você andar. Ah, se você quer colocar um carro desse aí também para trabalhar, seu sonho, então dá para colocar para trabalhar, claro. Mas isso aí eu acho que é para ficar em exposição, né? Ganhar um dinheiro aí em apresentações, né, cara? Eu acredito que quem vai comprar esse veículo aí tem que colocar aí para expor ele, né? Para ganhar uma grana aí toda vez que for, né, mostrar, né, abrir ao público para ver esse carro aí. Eu acredito que ganha uma grana. Então tá aí. Mais uma raridade, bonito, bem conservado, no milaleilões.com.br. Gente, é muito importante, quando a gente deixa o site, vocês exatamente digitar o que está ali, tá? www.milaleilões.com.br. E essa DKW, a gasolina duas portas, ela é 62, 1962, ano e modelo. Eita, mano. Essa também, pessoal, raro de se ver, correto? Muito raro de se ver. Na verdade, eu nunca vi uma perto de mim. Então tá aí, ó, mais uma raridade para vocês. Essa eu nunca tinha visto não, pessoal. Nem sabia que existia aí, eu confesso a vocês. Olha por onde abre a porta, cara. Pela frente, ó. Caraca, velho. Olha o estofado dela, irmão. Bonito, hein, cara. Cara, eu vou falar pra você. Esse carro deve ser confortável pra caramba, mano. É tipo você tá na poltrona da sua casa, né? Olha só o espaço dessa banheira. É uma banheira, gente. Mas, rapaz, tá muito bem conservado, hein, cara. Parabéns os antigos donos, né? Que ela vai ser vendida. Bonita. Mais uma raridade. Olha isso aí. Puma! GTS, a gasolina duas portas. 1978. Ano e modelo. Aí, pessoal. Sonho de muitos, né, naquela época. Tá aí. Indo a leilão nesse dia 22/11/2022. Pelo milaleilões.com.br. Pessoal, vou ser franco a vocês. Esse Mila Leilões traz muitos carros aí, né, de colecionador, né? É muito importante, né, para quem gosta, né, gente, ter a oportunidade de ter um carro desse na garagem, né? Isso aí é gosto, né, gente? Gosto para quem tem também. Olha só, cara. Bailer. É Bailer ou Bailer? A gasolina, quatro portas, ano 1953. Isso é um carro de polícia aí. Não, uma raridade aqui no leilão, gente. Aí quem tem, tem. Na verdade, eu acho que é único aqui no Brasil. Não tenho certeza. Mas vai estar leilão aí para vocês tá comprando, beleza? Ou tá disputando. Uma raridade, pessoal. Igual essa aí eu nunca tinha visto também. Vai estar no leilão, tá? Ano 1953, ano e modelo. Então vai estar aí indo a leilão no milaleilões.com.br. Vocês que gostam de raridade, cara, sempre eu tô trazendo carros raros, tá? Que vende aqui no milaleilões.com.br. Tá? Olha por dentro como que tá lindo. Olha que acabamento, mano. Meu amigo, olha só, velho. Pô, por fora é polícia, por dentro é um luxo só. Olha só, cara. Top, topzera, viu? Então, como eu tava falando pra vocês, eu trago, né, leilão de raridade que o Mila, né, proporciona para nós, né, mostra para nós aí, leilou vários carros raros, né, de se ver. Tá, e o outro que tem carro raros também é o parquedosleilões.com.br, tá, pessoal? parquedosleilões.com.br é outro aí que traz bastante raridade, tá? Para quem gosta, é um prato cheio, né, gente?
Para quem não gosta, eu também trago outros vídeos aí de carros 2023, 2021, 2022, por aí em diante, né? Então, só estou falando para vocês que a gente aqui no canal tem de tudo. Olha essa Ford Rural Willys. Ela é 1966, um carro 66 aí no leilão. Cara, muito top, né, cara? Estofado já, aquele estofado moderno. Caramelo, é caramelo? Caramelo. Tá toda em acabamento aí, ó. Carrinho muito top também, gente. Muito bom. Rural é rural, viu? Aí aguenta, viu? Agora, pessoal, bora pra caravan? Bora para a caravan, mano. Duas portas, a ver. Potência aí, hein? Grande também, né? A banheirona, gente. Olha só. Conforto também, viu? Conforto. Ela é ano 1977, ano e modelo. E também vai ser leiloada amanhã, dia 22/11/2022. Então, se você está procurando aí um carrinho antigo, uma raridade, sempre fique de olho aqui no nosso canal Samuel Sinistro no YouTube, que a gente sempre vai estar mostrando a raridade que vão a leilão, né? Vai ser leiloada aí nos leilões afora, né? O Mila é destaque porque sempre está trazendo carros raros, tá? Não só carros raros, como eu falei para vocês, mas também outros tipos de veículos, beleza? Por dentro você vê do jeito que ele tá, né? Muito bonito, acabamento top. E o painel dele ali também, cara, ajuda pra caramba, né, cara? É lindo, né, cara? Tá muito bem acabado, né? Você pode ver aí que não tem detalhe, o motorzão, cara, olha só. Top. Agora essa aí, TL600, a gasolina duas portas. 1972, gente, 1972, ano modelo. Esse carrinho parece muito, sabe o que? A Brasília, mano. Aparenta muito com a Brasília, mas não é a Brasília. O carrinho tudo original, gente. Aí, pessoal, pessoal que colecionador, olha aí o que vai ter no dia 22/11/2022, gente. E não só vai ter nesse dia, né? Outras datas aí que aparecer, eu trago para vocês aqui, tá? E é bom sempre você estar digitando, perguntando quando que vai ter carros raros no leilão, tá? Que aí a gente vem aqui e mostra para vocês a data do leilão, tá? Que ainda, no caso, vai acontecer. Olha só esse acabamento, né, gente? Olha só essa raridade, é tudo originalzinho, ó. Ó, tudo originalidade do veículo. Que bacana, né, pessoal? Que bacana. Muito top, valeu. Agora, pessoal, uma variante. Ela é 1981, gente. Duas portas. É outra que parece com a Brasília pra caramba, mano. Tá? 1981. Ano e modelo, mas parece demais com a Brasília, cara. Brasília, né? Esse carro, rapaz, não é, ó. Variante, caramba, gente. Vocês aí, rapaziadinha, molecadinha mais nova aí, já ouviram falar desse veículo? Eu acredito que não. Ah, mas alguns sim, alguns pesquisa muito, né? Alguns vai atrás. Mas você vê aí que é tudo original, né, cara? Tudo originalzinho, ó. Né? Leilão de raridades, pessoal. No milaleilões.com.br. Isso aí, pessoal. Esse tipo de vídeo que eu faço tem um público, né, específico, né? Porque muitos, né, preferem carros novos. Mas a gente não pode deixar das pessoas que curtem esse carro também, esse tipo de veículo, né, pessoal? Agora sim, vamos para Brasília. Até que fim a Brasília chegou. Só faltou o Fusca, mas a Brasília chegando aí. Brasília gasolina, duas portas, ano 1976, tá? Ano e modelo 76, tá?
tá? E vai ser leiloada amanhã também. Amanhã, dia 22/11/2022, no milaleilões.com.br. Esse é o site, tá, pessoal, para você dar lance nesses carros. E, aliás, tem vários leilões durante a semana, né? No Mila, né? Eventos, né? O milaleilões.com.br faz bastante leilão durante a semana, beleza? Então, para você entrar, se cadastrar e dar lance, é www.milaleilões.com.br, tá? Para não entrar em site falso. Bonita, Brasília! Bonita demais! Mais uma raridade aí. Linda! Espero que vocês estejam gostando desse vídeo. Agora a saideira, essa BMW, mano. É Ceder R60 cilindradas. 60? Ou 60? R60, não entendi. Isso é muita potência, acredita que essa moto não é só isso. E ainda carregando, né, a pessoa, mais um passageiro, mais dois, né? Ali cabe dois e mais um. Três pessoas dá para carregar aí, na verdade. Então deve ter potência para caramba, não é 60 cilindrada não. Não é possível, eu não tenho certeza. Ela é 1969, tá, pessoal? Ano e modelo. Rapaziada, se puder, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Valeu!